Colocar as antepares. Como vocês podem ver aqui, ó, é um espelho, né? Fica muito legal, né, né? Pequenas peças com essa mesinha magnética. Esse anteparo nem precisaria dele, mas é uma garantia de que a peça não vai sair da posição.
aí então nosso pequeno bloco de aço, que nem um espelho. Muito legal.